Thank you.
pessoal, esta é Maria. Era a melhor amiga da minha irmã. Prazer. Rui Bernardino. Rui. Joana. Prazer, Maria. Oi, Vitor. Oi, Vitor. A Maria vai passar uns tempos na minha casa. Obrigada por teres vindo, Maria. Nada, eu agradeço, ela era a minha melhor amiga. Bem, vou-te mostrar um pouco da aldeia e os sítios preferidos da minha irmã. Ok. Pelo que eu já vi, disse, está mais preferido. Sim, é. Agora. Alguma coisa. Vamos para casa, Ana. Sentada aqui que está menos calor. Desculpa estar a fazer esta pergunta, mas... Acho que ela não apanhou-se assim. Não. Eu recebi uma mensagem da Ana a dizer para ir ter com ela ao fundo da poluição. Achei estranho e pedi ao Vitor e ao Diogo para irem comigo. Era uma armadilha do assassino. Decidimos ir os três e quando lá chegámos a Ana estava amarrada. Antes de amarrar-me. Ele torturou-me bastante. Armadilha. O assassino tentou matar-nos, mas o Diogo apareceu e lutou com ele. O Diogo pensou que o tinha afogado, mas
Quando ele se virou, o corpo tinha desaparecido. É quando eu percebi que era uma armadilha. Liguei para o detetive, mas ele já não chegou a tempo. O corpo dele nunca foi encontrado.